Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Vou estar aqui gravando mais um videozinho aqui para vocês, mostrar aqui minha felicidade aqui do que tá acontecendo de bom na minha vida. Tudo simples, mas tudo com amor, tá? Ali nos fundos ali são minhas corujinhas, tá, gente? Na parede, umas borboletas e a sela do cavalo do meu filho, tá? Que ele pendura bem aqui nessa escapa. Na roça é assim, gente, é tudo cheio de detalhes. Vou mostrar aqui para vocês, gente, aqui o que tem aqui. Aí eu vou dizer para que é. Olha só, isso aqui foi uma carroçada de esterco de gado que eu fui apanhar nas baixas aqui hoje. Hoje tá um tempo assim, bom, um clima muito bom, gente. Não tá quente, não tá chuvoso, tá um clima muito bom. As águas aqui já vão começar a baixar, já tá com 2 dias que não chove, então vai começar a enxugar. E minhas plantas vão começar a ficar bonita. Tá, pessoal? Eu vou mostrar aqui para vocês. Aí eu tenho já essa carroçada de esterco. Aí eu vou estar aqui juntando com esse adubo aqui, gente. Pra estar colocando aqui nas minhas plantas. Gente, não repara muito não, mas aqui tá uma bagunça no meu quintal. Mas é porque eu tô arrumando aqui tudo bonitinho para plantar. Tá, gente? Aí sempre essa bagunça mesmo. Já tem aqui muito esterco aqui fora ou aqui dentro. Também tá colocando nas minhas plantas. Olha que bonitinho que tá. Só eu vou mostrar para vocês ali minhas galinhas novamente. Elas estão linda, linda ali na casinha delas. Vou estar mostrando ali para vocês agora. Aqui é o tanquinho, também já tá cheio de adubo. O outro que eu fiz aqui também já tá cheio, quase no ponto de plantar, tá? E vou levar aqui pro quintal das minhas galinhas. Mostrar aqui para vocês como que estão. Já fui pegar meus peru. Tô meio que fanhosa, gente. Olha, plantei, comecei a fazer umas plantinhas, ó. Plantei hoje de manhã cedo essas plantinhas aqui. Quem vai aqui pro lado da casa das galinhas, eu fui e plantei elas aqui. Olha aí como tá linda. Pendurei aqui essas plantinhas aqui. Tudo são em latas velhas, gente. Tudo é coisa reciclada que fica jogada no lixo e eu fico apanhando. São baldes de tinta. Ali na frente é uma cuscuzeira, que é um balde de alumínio. Enfim, tudo eu apanho e dá certo. Tá, gente? Deixa eu ir aqui no meu quintal aqui das minhas galinhas. Nossa, eu tenho que apanhar aqui, gente, porque senão eles vão passar aqui pro lado da casa aqui. Olha só, gente. Olha a minha perua lá. Já fui pegar na casa da minha mãe. Já tá aqui dentro já do meu quintal. Olha minhas plantinhas aí. Benjamin e Pandora. Sempre comigo. Só tá faltando o Romeu. Acho que ele tá dormindo. Aqui as plantinhas, gente. Eu até não expliquei para vocês, né, o motivo que eu plantei essas plantinhas logo aqui. É porque eu tô aproveitando o chão mole para mim plantar elas. Quando começar a enxugar as águas, elas já estão tudo pego aqui. Não precisa mais, no período que tá seco, elas têm mais dificuldade para pregar. Então, eu resolvi fazer logo isso. Olha só. Vou me aproximando, eles vão correndo. Aqui é minhas galinhas aqui do quintal. Olha, gente, aqui tudo é lixo para queimar. Como tava chovendo muito, e não dá para queimar. Comecei a colocar fogo, mas não deu.
que são madeiras. Depois eu vou estar botando para fora, gente. Aqui a gente costuma fazer as fogueiras do mês de junho, então eu vou estar fazendo fogueira aqui para animar mais, né? Olha a minha patinha aqui, a coisa mais linda. Olha. Não sei cadê o companheiro dela. Gente, eu tô tão feliz, vocês não imaginam. Isso aqui é tudo simples, uma simplicidade, mas isso daqui me encanta. Então eu tô super feliz. Pessoal, vou mostrar aqui uma coisa para vocês. Olha só. Hoje de manhã que eu vim observar a minha porquinha da Índia, teve 3 filhotinhos. Hoje, depois do meio-dia, que eu vim perceber que eles estavam guardadinhos ali dentro da casinha. 3 filhotinhos de porquinho da Índia, sendo que ela já tem um casal. Olha só. Que lindo, mamãe! Depois eu vou estar construindo uma casinha para eles. No momento eles estão aqui nesse viveiro. E a família já está aumentando. Então eu vou estar arrumando uma casinha para eles. E aí, um espaço bem maior, né? Olha só, gente, olha que gracinha. Mas esse daqui são os primeiros filhotes dela. Esse aqui. Aqui tem 3. Negócio que não dá para mostrar para vocês. Eles estão lá dentro, não dá para mostrar para vocês. Ela tá dando de mamar para eles lá. É uma bênção, gente. Eu sou apaixonada por eles. Aqui são verduras para ele que tem dentro dessa sacola. Vocês querem comer, é, meu bem? Pega. Eles gostam de comer tudo, gente. Tudo, tudo que você imaginar, eles gostam. Olha que gracinha, gente. Eu gosto de colocar milho para eles, gente, porque eles gostam de comer aquele olhinho do milho. Aí fica o milho inteirinho, só o olhinho que eles comem. Então, gente, é isso. É um pouquinho mais da minha criação. Tô voltando a mostrar para vocês porque eu tô super feliz. E cada dia mais, ficando mais feliz. Olha minhas galinhas aí. Tem esses pau aqui que eu coloco para quando elas for sair do ninho, não virar. Então eu sustento elas aqui. Olha, que bênção. Então, espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Contei mais um pouquinho aqui da minha alegria para vocês. Dividir com vocês, tá, gente? E não tem mais nada gratificante do que isso. Olha aqui, deixa eu mostrar eles aqui novamente. Agora tá os dois juntos, o peru e a perua. Não vejo a hora de ver ela botando ovo. Pra mim tá deitando eles. Olha só. E cada dia que passa, olha o Benjamin corre atrás. E cada dia que passa eu vou querer estar aumentando a minha criação. Quero ter todo tipo de aves aqui. Aliás, tem uns tipos de aves que são mais difíceis pra gente conseguir, né? Mas o que eu puder conseguir, eu vou conseguir. Olha que bonito, bem grande meu peru. A Pandorinha adora correr atrás deles. Aqui tem mais madeira para queimar. Já parece com uma fogueira já, ó. Só que não vai ser aqui, não. A fogueira vai ser lá fora. For no período das fogueiras, vou estar registrando para vocês também. Tá bom? Olha aí, pessoal. Essa daqui é a minha hortênsia, que ela tava no sol. E teve algumas amigas escrito que me falou que ela é da sombra. Então, no mesmo dia eu peguei e já mudei ela para cá. Ela tá aqui dentro de casa, na sombra. Já joguei bastante água nela. E quero ver ela bonita aqui agora. Tá bom, pessoal? Algumas plantas eu vou ter que mudar aqui para dentro aqui de casa, porque o sol aqui é muito forte. É muito quente e elas não resistem. Isso aqui é um pote, gente. Um pote de barro também. Esse pote aqui eu vou estar fazendo um trabalho com ele lá no lago dos meus patinhos. Depois vocês vão ver o que eu vou fazer com ele. Já tenho as ideias aqui. Tá bom, gente? Hoje a tarde tá maravilhosa, gente. Tá ventando. Olha os pezinhos de banana ali tudo mexendo.
Ventando. Tá uma maravilha, gente. Olha só. Ali são tudo são balde que eu fico carregando esterco para as plantas e coisas que eu fico juntando para também encher também para estar plantando. Bom, pessoal, vou finalizar mais esse vídeo. Só foi um pouquinho que eu mostrei para vocês, porque essa tardezinha eu tô aqui sem fazer nada. Já fiz umas duas receitas aqui hoje, mas eu tô um pouco descansada. Então, eu resolvi gravar esse vídeo e mostrar mais um pouquinho para vocês das minhas criações de galinha, das minhas plantinhas, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, compartilhem, comentem e muito obrigado também por se inscrever no meu canal. Dizer a vocês, se não fossem vocês, eu não estaria aqui, porque é vocês que estão me dando força para eu continuar. Os comentários bons que vocês fazem nos meus vídeos são maravilhosos. Eu me sinto uma pessoa feliz e forte para seguir em frente. Através de todos os comentários que vocês fazem para mim, me dando força para mim ir à luta. E com fé em Deus eu vou à luta através de vocês, tá bom? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.